Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar pra vocês o tour pela minha geladeira que eu fiz pras baby. Se vocês já viram o vídeo anterior, eu fiz a rotina da noite delas e eu mostrei uma girada da geladeira. Então, se vocês gostam de vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Então vamos lá? Bom, gente, hoje eu vou tentar focar mais a geladeira, mostrar como que eu fiz, o que que eu usei, o porquê que eu fiz. Então hoje vai ser meio que um tour da geladeira. Então, gente, como vocês puderam ver no vídeo anterior, eu peguei a caixa da Louise, minha nova baby. E ela é muito linda, gente. Eu não tive vontade de encapar, por isso que ela tá aparecendo todas as fotos ali, ó, gente. Eu cortei uma parte aqui, ó, pra fazer a geladeira. E eu achei que ficou super legal, gente. Deixem nos comentários se vocês gostaram do tour pela geladeira. Então, gente, olha só. É da Bebês Coleção, a Louise. E aqui, gente, normalmente nas bonecas, você aperta nas bonecas que tem fala e elas começam a falar. Então, achei super legal essa caixa por causa disso também, ó. Já tem puxador e eu não preciso me preocupar em fazer puxador ou comprar também. Então, olha só. O que veio com a Louise foi uma mamadeira e uma chupeta, tá? A boneca é para mais de 3 anos, mas qualquer idade pode ter, tá, gente? Então, olha só, a frente dela é assim. Eu achei super linda essa caixa. E a minha mãe também falou pra eu deixar assim, não encapar, que era mais bonita. Então, eu deixei ela dessa maneira. Então, olha só, eu fiz ela com essa caixa e por dentro, gente, olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ela é papelão, tá bom? Esse aqui é tipo um plástico, só com um plástico mais grosso, ó. Então, ele tá todo encapado. E eu cortei, gente, pedaço de papelão mesmo, das caixas de papelão, e fiz as prateleiras, ó. Olha só, cortei só uma vez, ó. Vou tentar mostrar mais pra vocês, ó. E aqui, gente, não teve como colar aqui embaixo, então ela ficou essa parte pra cima, tá, gente? Não repara. Então, eu peguei caixa de papelão que tem no mercado e fiz a prateleira, medi em todas, essa daqui nessa, essa daqui nessa, pra ficar o mesmo tamanho, tá? Então, é basicamente só a caixa que foi feito com a caixa da Baby, mas as prateleiras são de papelão normal, que você encontra no mercado, nas lojas e tudo mais, tá bom, gente? Então, aqui na geladeira, olha só, eu guardei uma caixinha de leite integral das Baby, ó. 100% natural. Aqui, gente, no macarrão instantâneo, ó, eu coloquei as bananas, tá? Banana picada que eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês, ó. Aquelas bananas ali, gente, são assim, ó. Vou tentar focar. Ó, são assim, ó. E eu fiz, gente, com bandeja de carne amarela, tá? Daí com a canetinha você faz os contornos da banana, as sementes e tudo mais. Então eu vou guardar aqui e já volto. Bom, gente, aqui na geladeira também eu guardei o iogurte das Baby, que eu cuidei pra não desgrudar o plástico, pra não estragar. E peguei o potinho de iogurte mesmo da Vigor. E esse aqui, gente, ó, é de frutas vermelhas, ó. Que eu fiz com tinta rosa e creme, tá? Como eu não tinha hidratante, gente, eu fiz com o condicionador mesmo, tá? Então fica a dica. E se vocês quiserem aprender a fazer, deixe aqui nos comentários que eu ensino a vocês a fazer várias comidinhas legais. Então, gente, olha só, tem aqui Toddy também, ó, pra elas. Achocolatado, Toddy também, né? Esse aqui é do Piraquê, achocolatado. E uma latinha de Fanta. Olha só, essa latinha, gente, ela é de 220 ml, tá? E eu também tenho, gente, ó, a garrafinha, tá? Que essa garrafinha aqui, ó, tentar focar pra vocês. Ela é de 200 ml, ó. Então, eu fiz com corante amarelo e água, por isso que ela ficou bem clarinha, tá, pessoal? Aqui nessa prateleira também, gente, eu coloquei essa caixinha de suco que acabou caindo, ó, suco de uva, que as baby, gente, adoram. Suco de uva e suco de laranja. Então, laranja, eu pego a tinta laranja, ponho na água. E o suco de uva eu compro de caixinha mesmo, tá? Aqui, gente, eu tenho a minha garrafinha de água, tá? Que eu peguei essa
tipo uma garrafinha da tinta, que vem a tinta, que são 250 ml, olha só. Então, eu enchi aqui com a água. Deixei aqui também, gente, um mamazinho. Se vocês viram o vídeo anterior, é o mamazinho que eu fiz pra Heloísa, tá? Pra ela dormir na rotina da noite. E acabou sobrando, eu deixei aqui, gente. Então, deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó, fica fruta e ovos. Essa bandejinha aqui vocês devem estar reconhecendo. É bandejinha, gente, de morango, tá? Então, como eu vi no canal da Mili Produções, eu achei super legal a ideia. E como tá calor, as baby pediram pra mim colocar na geladeira as frutas. Por isso tá ali na geladeira, tá, gente? Ali naquele cantinho. Então, eu coloquei aqui, também fica bem geladinho e bem fresquinho pra elas comerem nesse calor, né, gente? Que ninguém merece. Então, tem, ó, maçã verde, maçã vermelha, que eu comprei um kit de comidinha, banana. Aí tem essa borracha aqui que é em formato de morango, que eu peguei pra ser o morango das baby. Os ovos que também vieram no meu kit que eu comprei, que eu paguei R$ 9,99. Gente, aqui no Boniati, aqui em Cascavel. Então, se você mora em Cascavel, uma ótima oportunidade de comprar essas frutinhas, algumas comidinhas ali, ó, o suco, o leite, o macarrão. Eu comprei lá no Boniati, aqui em Cascavel. Tem esse ovo que é de um outro kit que eu ganhei da minha avó, tá? E esse croissant. Então, basicamente isso que tem aqui, tá, pessoal? Aqui, ó, eu peguei esse potinho aqui do meu remédio pro rosto, né, pras espinhas, porque quem viu o vídeo deu cuidando da minha pele, como cuidar, com dicas e tudo mais, viram o potinho do meu remédio. Então, eu tirei o adesivo e fiz como potinho de papinha de blueberry pras baby, ó. Elas amam essa papinha, já tá na metade já. Aqui, ó, temos creme de ricota, tá? Olha só, tentar focar. Esse creme de ricota, gente, eu fiz com algodão da fralda, do absorvente, o que você tiver em casa. Como a fralda, gente, eu fiquei com muita dó de usar, então eu peguei o absorvente que eu tinha aqui guardado e fiz, ó, como é que ficou. Ficou bem molhadinho e eu usei água e o algodão do absorvente. Daí eu misturei, fui molhando e ficou assim, ficou um creme de ricota. Pra as baby passar no pão, né? Que eu não costumo dar muita coisa assim, que nem doce, de frutos que tem açúcar e não é bom também. Então eu faço natural mesmo pra elas. Então a gente dá a visão aberta, é assim a minha geladeira. Eu não fiz o freezer, talvez eu vou fazer aqui embaixo, gente. Eu vou pôr uma porta que faço aqui embaixo e deixo ali em cima pra geladeira, igual essas novas geladeiras que tem o freezer embaixo. Mas eu achei super legal, gente, olha só como é que ficou. Eu achei super legal a minha geladeira nova. Eu queria muito fazer uma geladeira para as baby e eu nunca tinha tempo, gente. Eu falei, essa caixa eu não vou jogar fora, eu vou reutilizar ela, né, gente? Então, o que eu usei, gente? Eu usei tesoura, cola, tinta não, gente, desculpa. Se você quiser encapar a sua caixa ou pintar, você também pode estar usando tinta e papel adesivo da cor que você quiser, do estilo que você quiser. Mas eu usei tesoura, cola, fita e fiz o molde ali das prateleiras com lápis e caneta, tá bom? Então essa é a visão geral, tá? Olha só. O abridor, gente, eu achei muito legal, ó, certinho, ó, do jeito que eu precisava. Ó, olha que fofo esse bebezinho, gente. Então é basicamente isso, ó, gente, a visão da nossa geladeira. E se vocês quiserem aprender a fazer, gente, deixa aqui nos comentários. E eu vou dar um jeito de achar uma outra caixa pra gravar o vídeo. E aí eu venho mostrar pra vocês ensinando como fazer a geladeira, tá, gente? Então eu já dei umas dicas aqui de como você pode fazer algumas papinhas, a banana, o iogurte, né? A Fanta, a papinha, gente, de blueberry. Eu usei condicionador, que eu não tinha creme, hidratante e corante azul, tá, gente? Já dei um sport também ensinando a fazer o creme de ricota. Então, basicamente isso, né, gente? O leite das baby, eu não uso cola, tá, gente? Eu uso trigo com água ou maizena com água, tá bom? Fica a dica aí pra vocês também. Então, gente, é basicamente esse o
tour pela minha geladeira de brinquedo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E também compartilha esse vídeo para o nosso canal crescer mais e mais. Então, galera, foi esse o vídeo. Um super beijo no coração de vocês e até a próxima!